ser rastreadas. Olha aí. É, tem uma tecnologia agora criada que as roupas podem ser rastreadas. É como se elas tivessem um código de barras, tá? A gente tem hoje tecidos tecnológicos que ajudam, inclusive, no alívio de dor, de outras situações e tal, ajudam bastante a gente no dia a dia. E agora criaram essa tecnologia em que a roupa pode ser rastreada. Será que isso vai ajudar, então, a polícia a chegar aos ladrões, que porventura venham a assaltar lojas de roupa? Vai ajudar com que as pessoas saiam com a roupa do comércio, porque vai apitar, enfim, né? Eu não sei. Vamos dar uma olhada nessa reportagem aí. Só de olhar uma peça de roupa, é difícil dizer se ela é original ou fruto da pirataria. Muitas vezes o preço pago por uma vestimenta é alto e ela nem sequer é verdadeira. Para tentar mudar esse cenário que o setor têxtil enfrenta e que gera muito prejuízo, uma startup de Maringá criou um código binário. A gente criou, desenvolveu um equipamento que ele faz uma impressão, como se fosse um código de barras ou um QR Code, no fio têxtil antes dele virar malha ou tecido. Então esse código ele participa do produto têxtil em todas as etapas produtivas. Além de mapear todo o histórico da peça, o código, que só é visto quando utilizado uma luz ultravioleta e é lido através de um aplicativo por QR Code ou com leitor de inteligência artificial, também tem um outro objetivo: auxiliar o meio ambiente. Na verdade, o destino correto é para você, ele não parar em aterro sanitário, né? De forma indevida. Então você consegue, junto com a própria empresa que vende o produto, ele pode ter ações para recolher esse produto e dar uma destinação correta. Pensa isso para pneu de carro, para um monte de coisa que polui o meio ambiente, que você consegue retornar para dar um destino. Você pode fazer com que ele volte para o ciclo produtivo, você pode fazer uma desfibragem, por exemplo, e fazer ele voltar a ser fio novamente. O aplicativo com o leitor dos códigos já está disponível nos celulares e diversas fábricas brasileiras estão utilizando o método, que levou 3 anos de muitas pesquisas para ser desenvolvido. Para isso, a startup também recebeu um aporte de R$ 259 mil do Tecnova, um programa da Fundação Araucária, que, de acordo com o diretor de ciência, somente este ano, através de chamadas públicas, já apoiou com cerca de R$ 100 milhões diversos projetos de pesquisa e inovação. Periodicamente, a gente lança essas chamadas para que as empresas tenham um aporte não só financeiro, mas todo um suporte de formação para que o seu negócio, né, a partir de uma ideia, se transforme numa empresa de sucesso. O próximo passo para a empresa que criou o código invisível nas roupas é ir além das peças que utilizamos no dia a dia. O objetivo é ajudar também a salvar vidas, colocando o mesmo código nos chamados tecidos técnicos. São tecidos para trabalhadores de linha de frente, de anti-chamas ou anti-arco elétrico. São trabalhadores que trabalham em redes energizadas ou em plataformas de petróleo. Infelizmente, por serem tecidos de alto valor agregado, são tecidos caros, porque eles têm uns acabamentos que são muito caros, né, para a proteção do trabalhador, eles são muito falsificados. E hoje não há ferramenta nenhuma para o trabalhador da linha de frente reconhecer que o produto é autêntico e está o protegendo. Agora vem cá, deixa eu te perguntar. Sabe aquele dia difícil quando tudo dá errado, no trabalho...